Football Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Torcendo de coração, é vencer ou vencer. Garra e determinação, do Pelé até o Neymar. O Santos é tradição. O Santos é tradição. O Santos é tradição. Salve, salve, galera no YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos pro oitavo episódio da nossa saga com o Santos Futebol Clube aí. E galera, quem não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiros, link na descrição. Hoje teremos jogos aí contra a fase final da Libertadores, né? E temos o Campeonato Brasileiro aí, a gente encerra aí contra o Allianz Lima aí, né? E no próximo vídeo temos estreia na Copa do Brasil, beleza? E agradecendo mais uma vez aí o canal do Rádio Brasfoot aí pelas thumb que ele tá fazendo aí pro nosso vídeo, né? Valeu, Rádio Brasfoot. Galera, e passem lá no canal dele, beleza? O link tá na descrição e vamos que vamos. Vamos lá, vamos tá enfrentando o Independente Petroleiro aí. Vamos tá pegando aí o time boliviano aí, vamos tá jogando contra eles aí, vamos jogar na Vila Belmiro. Vamos tá escalando aqui o time, vamos tá jogando de branco, né? O time é o mesmo, né? Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Vinícius Anucelo. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Felipe, Jonathan e Madison na lateral. Palma e Natan na zaga. E no gol, João Paulo. Beleza, beleza, beleza. E partiu. Começa o jogo pra Santos, Independente Petroleiro aí na Vila Belmiro. Pra cima dele, Santos. Vamos lá, por enquanto 0x0 aí, vai se aproximando o final do primeiro tempo aí. Vamos lá, Marcos Leonardo abre o placar aí pro Santos. Vamos que vamos, Santos. Vamos tá substituindo aqui, vou tirar o Balma, colocar o Maicon. Vou tirar o Rodrigo Fernandes que tá colocando o Camacho. E vou tirar também o Madison. E tá colocando o Lucas Pires, beleza? E partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Santos. Marcos Leonardo, Juan Julio faz 3x0. Eles diminuem com o Ramírez ali. Pênalti pro Santos. Vou tá colocando o Marcos Leonardo aí pra bater o pênalti. Partiu o Marcos Leonardo pra cobrança. Tentou uma cavadinha aí. Perdeu! Vamos lá, mas o Santos vai vencendo por 3x1 aí. Fim de papo na Vila Belmiro. Santos vence com 2 gols de Marcos Leonardo e um de Juan Julio. Tivemos 60% de posse de bola, 27 de finalização, 23 de desarme e 13 passes errados. Beleza, vamos estar vendo classificação aqui do grupo D, que é o grupo do Santos. Santos mantém 10 pontos ganhos aí em 4 jogos. Em 4 jogos, 3 vitórias e um empate aí. Seguido de Allianz Lima aí, que vem segundo, beleza? O artilheiro é o Silvio Romero aí, do Fortaleza, e bora tá avançando. Vamos lá, agora a gente tem compromisso aí contra o América Mineiro no Brasileirão, fora de casa. Vamos tá salvando aqui, vamos tá pegando o América Mineiro aí, que é o 18º colocado aí. Destaque aí pro Felipe Azevedo aí, com 10 gols aí na carreira. Vamos tá escalando aqui o time do Santos, a gente vai tá jogando de branco, né? Vamos manter o mesmo time. Vamos com o mesmo time aí. Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocelo no meio campo. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Felipe, Jonathan e Madison na lateral. E Bauman e Natan na zaga. No gol, João Paulo. Beleza, beleza. E partiu. Começa o jogo para América Mineiro e Santos aí no Arena Independente. Santos abre o placar com o Juan Julio. Para cima deles, meu peixe. Vamos lá. Ale empata pro América aí. Vamos lá, gente. A gente tá fazendo muito pouco. Tá fazendo muito pouco gol aí, mano. No Brasileirão, velho. O time tá meio. O ataque tá meio sonolento, mano, no Brasileirão. Vamos tá colocando o Maicon. Vou tá tirando o Madison e colocando o Lucas Pires. O Rodrigo Fernandes eu vou manter aí. E partiu o segundo tempo. Lesão, galera. Soteldo se lesiona aí. Eu vou dar a oportunidade aí pro Ângelo. Dá a oportunidade pro Ângelo aí e partiu. Vamos lá, Santos. Vamos lá fazer gol, mano. Vamos lá, por enquanto, 1x1. Marcos Leonardo vira que vira pra cima do América.
3-0, Vinícius Arucelli, fim de papo aí, o Santos vence aí, o América Mineiro fora de casa aí, gols de Juan Julio, Marcos Leonardo e Vinícius Arucelli, tivemos 54% de posse de bola, 14, finalização, 16, desarme e 20 passes errados, beleza? Com esse jogo, o Santos passa a ser o líder do Campeonato Brasileiro aí com 17 pontos ganhos, seguido de Cuiabá com 16 e Atlético Mineiro com 14 e Palmeiras em quarto com 14 pontos ganhos. Aleph Manga é o artilheiro aí do Campeonato Brasileiro, seguido de Mendonça e Pedrinho. Vamos que vamos. Partiu aí. Partiu aí. Agora temos jogo pela Libertadores aí contra o Cerro Porteño. Vamos jogar em casa na Vila Belmiro pra garantir a nossa vaga, né? Pra garantir a nossa vaga aí no... pra próxima fase da Libertadores aí. O Cerro Porteño é o time do Paraguai aí, tem um bom elenco. Beleza? E vamos lá, vamos estar escalando aqui o elenco aqui no... Vamos colocar o que temos de melhor, né? Soteldo voltou de lesão, ele se lesionou. Vamos que vamos estar jogando de branco na Vila Belmiro. O time que vai a campo é Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocelo. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Na lateral, Felipe, Jonathan e Madison. Na zaga, Bauman e Natan. No gol, João Paulo. Beleza, beleza, beleza. E partiu. A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu, Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro para os comentários. É dia de estreia, é dia de pontapé inicial desses times na fase de grupos da Comebol Libertadores. Vamos que vamos, é bom demais. Jogão na tela do FIFA. Olha, Villani, é sempre um prazer acompanhar a Comebol Libertadores. Vamos ver o que esse primeiro jogo da fase de grupos tem para nos oferecer. Eu espero um jogo bem movimentado. E o peixe, o Santos, está pronto para o jogo. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio. É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Do outro lado, jogando fora de casa, parada dura, time escalado. Eles entram em campo com o time no 4-4-2, sem mistério, Caio. Se o time for bem treinado, compacto, né, jogando muito próximos com essas três linhas, eu acho que pode dar muito certo, tanto na marcação como lá no ataque. Caioba, uma vez você falou aqui no FIFA, daquele gol de bicicleta que você marcou com a camisa do Santos. E tivemos muitas, muitas visualizações daquele gol. Foi o gol mais bonito da sua carreira? Eu acho que foi sim. Foi num jogo contra o América de Natal, lá na Vila Belmiro. O único gol de bicicleta da minha carreira. Começa o jogo na Vila Belmiro para Santos e Cerro Porteño. Pela Libertadores pra cima dele, Santos. Vamos lá, até agora 0-0 aí. Madison toma seu cartão amarelo aí. Vamos lá, e fim de papo aí no primeiro tempo. É, eu vou estar tirando o Madison pelo cartão amarelo. Vou estar tirando também o Maicon. O Maicon não, o Bauman, e colocar o Maicon. Vou estar tirando o Rodrigo Fernandes e estar colocando o Camacho. Beleza, beleza, beleza. E partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Santos. Vamos lá. Até agora 0-0 na Vila Belmiro, o Santos tá finalizando mais, Marcos Leonardo faz 1-0 e fim de papo aí, o Santos vence aí o Cerro Porteño na Vila Belmiro por 1-0, vamos ver aqui a classificação do fase de grupo da Libertadores aí, o Santos está classificado, seguido de Allianz Lima também classificado, né? 9 pontos ganho aí, o Cerro Porteño não tem como mais chegar, né? Falta um jogo aí pra terminar a fase de grupo da Libertadores. E vamos que vamos. Vamos dar continuidade aqui. Começou a Sul-Americana aí, como vocês viram ali. Vamos tá pegando o Ceará aí pelo Campeonato Brasileiro. Vamos tá dando uma olhada no time do Ceará aqui. Time do Ceará aí, por destaque para o Steven Mendonça, né, mano? Com 27 gols aí, mano, na temporada. Vamos que vamos. Vamos aí, vamos estar jogando em casa na Vila Belmiro. Eu vou jogar de preto e branco.
Vamos estar jogando de preto e branco. Eu vou manter o mesmo time. Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocello no meio de campo. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Felipe, Jonathan e Madison na lateral. E Bauer e Nathan na zaga. E no gol, João Paulo. Beleza, beleza. E partiu. Começa o jogo na Vila Belmiro para Santos e Ceará. E pelo Brasileirão, para cima dele, Santos. Zanocello faz 1-0 pro Peixão. Vamos que vamos, Santos. Vamos lá, e fim de papo aí no primeiro tempo. Santos vai vencendo. O Madison tomou cartão. Ele vai estar saindo pra entrada do Lucas Pires. Vamos estar tirando também o Rodrigo Fernandes pra entrada do Camacho. Beleza, e partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Santos. Começa aí o segundo tempo aí pra Santos e Ceará. Na Vila Belmiro, o Santos tá finalizando mais. Juan Julio faz o segundo jogo na... Segundo gol, Nathan toma cartão amarelo e fim de papo. Destaque aí pro gols de... Pro gols aí de Zanocello, Juan Julio e 56% de posse de bola, 14 finalização, 24 desarme e 18 passes errados. Beleza, vamos ver como é que ficou a classificação do Campeonato Brasileiro aí na... Nona rodada, né? O Santos vai liderando aí o campeonato com 20 pontos ganhos, seguido de Cuiabá, Atlético Mineiro e Palmeiras aí, mano. O artilheiro aí é o Alex Aleph Manga, né? Seguido de Steve Mendonça do Ceará e Pedrinho do América. Vamos que vamos. Vamos dar continuidade aqui. Vamos aí jogar o último jogo do vídeo de hoje. Vamos estar enfrentando o Allianz. O Allianz Lima, né? Da sexta rodada do campeonato da Copa Libertadores aí. Vamos estar enfrentando o Allianz Lima aí, mano. Vamos estar dando uma olhada aqui no time do Allianz Lima, time do Peru aí. Tem um bom elenco, destaque aí pro Hernán Barco, né? Vamos que vamos. É o último jogo aí da fase de grupo da Libertadores. E vamos estar escalando aqui o time. Vamos estar jogando fora de casa. Eu vou estar jogando de branco. Vamos que vamos. O time que vai a campo é Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocello no meio de campo. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Na laterais, Felipe, Jonathan e Madison. Na zaga, Bauman e Nathan. No gol, João Paulo. Beleza? E partiu. Começa o jogo aí no Allianz, pra Allianz Lima e Santos aí. E Soteldo faz um gol olímpico aí, mano. Vamos lá. É o último jogo da fase de grupo da Libertadores e fim de papo aí. Soteldo marca aí pro Santos. Zanocello tomou cartão amarelo, eu já vou tirar ele, vou estar colocando o Luan para jogar. Vou estar tirando o Rodrigo Fernandes também, colocando o Camacho. Vou estar tirando o Balberman e colocando o Maicon. O Madison também sai para a entrada do Lucas Pires e partiu o segundo tempo. Soteldo faz o segundo gol aí para o Santos, para cima dele, Santos. Vamos lá, o Santos vai vencendo com 15 finalização, uma bela vitória aí fora de casa. E fim de papo, galera. O Santos vence por 2-0 aí com dois gols de Soteldo. Vamos ver como é que ficou a próxima fase da Libertadores. Vamos aí. Oitavas de final da Libertadores. Allianz Lima pega o Corinthians, né? O Estudiantes pega o Atlético Mineiro. O Boca Júnior pega o Red Bull Bragantino. O Olímpia pega o Rosário Central. O Fortaleza pega o Palmeiras. O Libertad pega o Flamengo. Nós pega o The Strongest. Né? Lembrando que a gente decide na Vila Belmiro no jogo de volta, né? E o Independente pega o Everton. Beleza, o artilheiro continua aí, o Silvio Romero aí com 9 gols. O Leandro Fernandes aí é o segundo. E o David Terans é o terceiro aí na artilharia. Beleza? E vamos lá. Vamos tá avançando aqui. O São Paulo, que é o Lucas Barbosa por empréstimo, vou estar rejeitando, não vou emprestar para um rival, eu vou estar salvando aqui. A gente já tem um clássico aí contra o Corinthians, vamos estar enfrentando aí o Corinthians aí no próximo jogo. Vamos aqui ver os jogos aqui, temos início da Copa do Brasil, né? E também temos Libertadores, oitavas de finais aí. Beleza? Esses vão ser os jogos do próximo vídeo. Beleza, galera? Valeu! Muito obrigado aí pela participação de todos. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Passe aí no nosso canal, parceiro. Link na descrição e falou e fui! Vamos lá, vai.